Fala galera do canal, tudo bom com vocês? Aqui que fala o Gamer, estamos aqui para mais um top do canal e hoje estamos aqui para mais um vídeo de Dare Simulator, então deixa o like no próximo. Mano, eu não consegui matar esse chefe ainda, não sei porquê, mas não consegui matar esse chefe ainda. Mano, tá muito difícil, eu tô na região 2, mano. Nem a região 3, mano, ainda. Caraca, velho, nem a região 3, né, ainda, o negócio já tá difícil. Eu só sei, mano, que no Dino Hunter não é tão difícil assim, não, mano. Ele... Eita. Só bora. Deixa o Lexon ir pra lá, pra gente conseguir. Peguei a arma. Droga! Ah, mano. O pior, mano, que lá na direita não dá pra você matar ele. Tipo, ele toma dano, dano, dano. Eu atiro, atiro, atiro. E não dá, mano. Ah, mano. Olha isso. Aqui nesse lado não dá. Vai, mano. Dá zoom. Ó, atiro. E vai pra falar, acertou. Não dá, mano. Mano, a gente precisa. Mano, tá muito difícil, né? Vou melhorar essa arma. É, melhorar uma arma o máximo que podia. Ih, olha o que tá faltando. Sei, né, que tá faltando. Capacidade. Agora que até acabar. Pronto. Vou te matar esse bicho. Falta dois chefes ainda. Ainda bem que os outros dois são carnívoros, viu? Não estaria tudo bugado com herbívoro. Deixa aqui. Sim. Foi no coração. Como assim? Ah, não, bicho feio. Tu vai ver, vi. Ah, não, mano. Cara, uma coisa errada que eu tô fazendo. Eu tenho que acertar em outro lugar primeiro. Vou comprar aqui pra recuperar a energia. Precisa acertar em outro canto, mano. Não é nesse canto. Nesse lugar aqui. Eu tô acertando no lugar errado. Tipo ali, ó. Como assim? Ai. Como assim? Aí, bicho, você vai ver, mano. Cara, isso não existe, mano. Isso não existe. Como assim, mano? Mano, que jogo do bem. Mano, não, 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 não. Passei muito sem graça. Meu Deus do céu. Ah, não. Caraca, o jogo tá bugado demais, mano. Meu Deus, como é que pode um jogo desse? Bora jogar outras coisas, bora. Oito zebras na montanha. Caraca, que chefe de. Mano, esse, aquela zebra do caramba vai ver comigo, mano. Ela vai se ver comigo, mano. Vai, velho, vai logo. Cara, que demora. Pera, pera. Ai, quase.
As normal é fácil. Só que a chefe, mano, tá muito difícil. A zebra normal, mano, é fácil. Só que, mano, as normal. Não, as normal é fácil, mas agora a chefe tá muito difícil. Deus. Acho que já matei tudo, né? Ou não? Acho que não. Pior que elas fogem, mano. Esse é o problema. Cadê, velho? O tempo? Tome-lhe. Tome-lhe. Ai. E na cabeça. Meu Deus do céu, velho. Como é que pode um negócio desse? Mano, eu quero ir em outra coisa aqui que eu gosto. Aqui é a região 1, na verdade. Bora, bora desbloquear. Bora. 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 Pronto. Não vamos terminar aquele chefe, não. Pelo amor de Deus. Não termina aquele chefe. Aquele chefe lá é muito difícil, mano. Misericórdia. Não dá, não. Bora baixar a região 3, mano, porque... Caraca, mano. Que zebra difícil, mano. Eita. Meu Deus. Beleza, voltei. Cara, não dá pra terminar aquele chefe da região 2, não. Porque o jogo tá muito bugado. Bora. Série de caçadas. Padrão treinado. Região 3, rapaz. Alcance nessa região com as caçadas. Dois carneiros selvagens. Carneiro, sei lá, selvagem. Toma. Caraca. É mais boa, viu? Eles estão fugindo, vai. Rápido. Quase. Sério? Sério, mano, tô perdendo na primeira. Cara, eu sou muito burro, velho. Eu perdi na primeira. Pera aí, agora é possível. Pera aí, deixa eu fechar essa janela aqui. A janela tava aberta. Eu não sei, eu só matei. Aqui, ó. Aqui, ó. Você. Você me. Volta aqui. Volta aqui. Não vai fugir, não. Eu já matei um, já agora eu vou matar você. Não adianta fugir. Dois carneiros selvagens. Montanhas. Montanhismo, sei lá. Isso é carneiro. Opa! Tem vários caçados. Caça pão com quatro. Caça pão com quatro, dois. A gente precisa melhorar, mas eu não vou. Não vou melhorar, não. Tá do... É uns passarinhos. Tá 10. 10 gaços. Peraí. Esses caços vêm de cima. Eles voam. Eles voam. Tá, beleza. Que é isso, velho? É gaço? Eita. Por certo, vai. É 10, então vai ser difícil. Foi. Foi 2. 3. É. Ali era pra ser 4. Aqui, ó. Cadê? Lá. 4. Ali 5. 5. Beleza. Cadê? Ali, ó. Você mesmo. Ali, ó. 6. Tá muito difícil.
7, 8, foi 9, mais um. Ali, ó, você mesmo. Foi, consegui. Todos eliminados. Matamos todos os gatos. Aí depois vamos para o caso com carto 2, com carto, sei lá. Não, esse não. Vamos nesse aqui primeiro. Ih, duas. Eita, vai ser difícil, hein? Então vai ser difícil porque elas podem me atacar. Você vai ser a primeira. Morre! Que isso? Resistente. Ai. Ai, meu Deus. Caraca, ela é resistente. Esse bicho. Tá, poxa. Eles estão fugindo. Vai fugir, não. Tá. Não pode deixar ela fugir. Senão vai fugir. Pá. Ah. Foi no corpo. Acredito. Sim. Corpo. Morreu. Essa região parece a região 1, velho. Pra nessa aqui agora. Nossa, é desafio. Porque somos brabos. Se a gente não conseguir, a gente vai ser brabo mesmo. 3, agora é 3, mano. Toma aqui, ó. Você vai ser a primeira a morrer. Caraca. Vem, bicha baba, vem. Tá pra esse bicho, tá baba. Tá baba, bicha. Toma! Caraca, vai! Nossa! Você também! Ai! Quase! Sai! Nossa senhora! Caraca, só vai esses bichos, velho! 2 já é tenso. Imagina 3. Imagina 5. Beleza, esse é desafio. Depois vamos em série de caçadas. De novo esses bichos, só que é 2. Tá, só uma manada. Só tipo, só eles fogem. Ali. Eu tô vendo eles. Ah, mano, preciso colocar esse negócio aqui, ó. São muito fortes. Morre. Aí. Morreu. Olha o bicho morrendo. Vai, mais um. Toma. Foi. Toma. Toma ali. Ali. Agora na cabeça. Foi na cabeça. Acho que foi no corpo. Foi no corpo. Agora vamos em série de caçadas. Série de caçadas. Opa! Caça por um gato, bora ver. Quatro gamos escuros. Uma manada, certo. Tem que prestar atenção porque não sei onde eles vão vir. Ah, estão vindo ali, ó. Estão bem longe, inclusive. Mas beleza. A gente consegue. Ali, ó. Eles estão ali, ó. Quase. Certo, mas agora a gente consegue. Foi. Poxa, não foi. Por que não foi? Aí, agora vai. Uá. Ah, mano, mentira. Mano. Ah, mano, o senhor virou outro chefe, mano. Ah, não, eu gostei. Ah, deve ser por causa da arma.
Vamos ver. Descer por cada arma, bora. Bora avançar. Bora. Pra prenda. Tem que melhorar, velho. Bora melhorar tudo, bora. Melhorar tudo, bora. Caraca, tem muita coisa pra melhorar, velho. Meu Deus, tô ficando cansado, sério. Agora só falta a boca. Vai. A boca já tá melhorada, então beleza. Pra cansar, gente, passa aí só pra clicar ali, tá? Depois a gente vai pro chefe no próximo vídeo. Eles devem estar aqui. Eles vão vir por ali ou aqui. Ali, eles estão ali, ó. Calma. Sabia que era por causa da arma? Eu sabia por causa que era por causa da arma. Essa aqui tem 21 balas. Matamos um, matamos outro. Agora falta aqui dali. Vai! Foi. Já estamos acabando o vídeo já, gente. Beleza? E é isso, gente. Espero ter gostado.